principal avenida da capital dos paraibanos. Perseguição. A polícia mandou parar. Aí não pararam, não. Meteram bala na polícia. Olha a situação. Cadê, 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 cadê? Era neste veículo que os suspeitos estavam no momento em que os policiais militares tentaram uma abordagem na Epitácio Pessoa. Mas o motorista decidiu empreender fuga. Foi aí que se iniciou uma intensa perseguição que terminou no bairro de Tambiá. Os suspeitos ainda chegaram a atirar contra os policiais que revidaram a injusta agressão. E um deles acabou sendo atingido e conduzido para o Hospital de Trauma de João Pessoa. A guarnição, justamente por determinação do comando, estava realizando esse patrulhamento de caráter preventivo na região para tentar evitar justamente esse tipo de delito. Então a guarnição se deparou com um veículo que estava com vários indivíduos dentro em atitude suspeita e resolveu realizar a abordagem. Durante a tentativa de abordagem, os indivíduos preferiram tentar fugir da guarnição e a gente conseguiu finalmente realizar essa abordagem lá no bairro do Tambiá. Nesse momento, eles optaram pela resolução da pior forma, reagindo contra a guarnição. Tivemos que repelir a injusta agressão e já acabamos atingindo um indivíduo que foi socorrido por trauma e os outros foram apresentados aqui na central. Apesar de todo o material encontrado no veículo, da fuga e da troca de tiros, aqui na delegacia, os detidos disseram que estavam apenas passeando. É, eles disseram que estavam só passeando, né? Como é que tem uma cara de pau dessa? Troféu, óleo de peroba, não? Eu tava passeando, senhor delegado. Aí saí passear, aí eu levei, olha os três meninos aí, estavam passeando pela orla, é. Aí levei aqueles alicates de torar, aliás, de torar cadeado, duas faquinhas de peixeiro, um facão que era de papai, um pé de cabra, né? Como é o nome dessas toucas aqui? Só quem usa é os ninja, balaclava, né? É enforcar, não, eu só tava passeando, senhor delegado, é cara de pau da molesta, homem. Tem que pegar um pincel e pincelar assim, ó. Óleo de peroba, assim. Cara de pau lisa, né, rapaz? Mente, mas também, ó. Dizer o que aí? Estão aprendendo com os políticos lá de Brasília, tem um bocado que mente. Aí os meninos daqui de trás, né, daqui de nós, aprendem com os políticos lá. Político lá mente com a cara dura. Não era eu. Essa imagem, o senhor recebendo o dinheiro? Não era eu, muito parecido, né? Estão aprendendo, mente com a cara dura. Como é que diz? Não, eu estava só passeando. Eita, deixa eu ir aqui, ó. Daqui a pouquinho. Cadê Flavinha, hein? Hein? Deixa eu ir aqui agora, ó.